Vamos lá, vamos ver qual emoji eu vou virar. Ai, só podia ser, velho. Essa é boa. Vamos lá, vamos ver qual emoji eu vou virar. Ai, só podia ser, velho. Essa é boa. Como anda a minha vida ultimamente? Vou te contar. Por dentro eu tô muito cansada. E por fora eu tô por dentro. Vamos lá, vamos ver qual emoji eu vou virar. Ai, só podia ser, velho. Essa é boa. Vamos ver que emoji eu vou virar. Que dó. Quero rir. Não sai? Meu guamatá, meu guamatá, de mil de uma ui. Ui, meu guamatá, de mil de uma ui. Esse efeito se transforma em um emoji. Bora testar? Então, qual é o emoji? Assim tá bom? Gente, olha como a minha cara ficou. Vamos lá, vamos ver qual emoji eu vou virar. Ai, só podia ser, velho. Você é.